it the same. I hope you're not planning to waste my time. To my surprise, that was her reply. Now we're vibing. It's been a while and such a ride, the stars align. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role. Crazy in a different role. She loves the fact that I just let her know. We getting crazy, in a different role. We getting crazy in a different role. She my do or die, my bona fide. My up when I'm down, she's always beside me. She makes me feel alive, I won't deny. Her love for me is real and kinda suicide-y. She's not the same, she's such a rare type. She's far from plain, at least in my eyes. She said if I cross her, I'll be in a grave. Are you under attack? But yeah, that's still my bae. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role. Pretend that you're okay. Swear that you will stay.
forget to say I'm sorry. So lie and pretend that you're okay. Swear that you will stay. Keep trying for one day. Vendo os microfones aqui. Oba! Vamos lá, Duzão. Ih, não tô no seu time, cara. Você tá em apuros, que eu tô no KD19/1. Eita porra, tá matando tudo aí. Ah, tô no seu time sim, só não tô no seu pelotão. Vou deixar meu pelotão e fazer outro. Eu tô no hotel, Duzão. Eu não posso sair desse pelotão aqui agora, vai. Quando você puder. A gente tá salvando minha vida aqui. É, foi demais. Simbora, então. E salve, salve, galera do YouTube, beleza?
Estou em live agora no, na Twitch e na Kik, beleza? E... o link está aqui na descrição, tá? Do canal de live. Então, partimos. Pra você que está assistindo esse vídeo aqui através do YouTube, não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e dar o like no vídeo para poder fortalecer, beleza? Pra você que queira assistir minhas lives ao vivo aqui, é só acessar a Kik, né? E a Twitch, que está aqui na descrição do canal, beleza? Do YouTube. Então vamos lá. E partimos! Não esqueça, né, de seguir o canal aqui pra poder fortalecer, beleza? Lembrando que a Kik já está liberado, né? O sub, né? A Twitch ainda não. Mas a Kik já está liberado. Já tenho o status de afiliado da Kik, né? Só do YouTube, só da Twitch que ainda não tenho. E pra você que gosta do meu trabalho, né? Acha legal, nossa, que o trabalho do Júlio é legal. É, se considerar virar membro do canal, beleza? É R$4,99 virar membros aqui no YouTube, beleza? E também... tem a opção Valeu Demais, né? Você pode colocar a quantia que você quiser lá. Beleza, não valeu demais. E partimos, opa, focaram em mim também agora. Eu conversando aqui com a galera e acabamos meio que morri. Lembrando, galera, que pensando em vocês aqui no canal, no YouTube, eu coloquei um musiquinho de fundo, tá? De 5 copyright. É. Mas que miséria é essa, né, velho? Opa, acabou de cair um caça aqui do meu lado. Mano, o F4 envelheceu bem. Hã? Meu time inteiro contra aqui, mano. É. Como que tá minha voz, Duzão? Você consegue ouvir aí? Tipo, pra... pode ser na Twitch. Alô? Testando? E aí? Fala alguma coisa? Tá boa? É porque eu tô achando que eu vou ter que trocar meu cabo, cara. Ou eu vou ter que fazer um limpa contato. Eu só consegui fazer voltar a funcionar com mexendo no cabo. Deixa eu entrar nessas coisas, pra quê? É, o hotel. Vamos pro hotel, Duzão. Não quer ir pro hotel comigo, não, Duzão? Aí, ó, foi, ó, viu? Falou que não, mas vai. Bora. Lá ele, viu, beijo, Duzão. Objetivo F está sob nosso controle. Hotel, velho, lembra? Não confunda. É hotel. Cama separada e tudo. Aí rola, né? Não é nada, eu tô forte. Eu tô zoando, caramba. Nossa ideia. Hã? Que ideia é essa? Rola, tudo. Ixi. Rola nenhuma, eu tô fora. Tô brincando, pessoal. Brincadeira inocente. Mas com duplo sentido. Tô rolado, brincadeira. E lá ele, né, Duzão? Mil vezes lá ele. Ó, pra quem não tem Ray Tracing, olha que da hora. Não, tô falando do sol aqui na coisa aqui, ó. A sombra do Gundast. Tá bom, chega de brincadeira. É que eu tô meio humorado hoje, sabe? Rapaz, comecei a assistir Wandinha, tá ligado? É? Netflix. Tá
comecei a gostar, velho. Ui! Desativei o helicóptero. Poxa, show demais. Opa, o cara... Ah, merda. Morri. Você tá de quê? Engenheiro? Eu nem vi. Tem que olhar de novo. Morri. Tá de BMR, né? Tô de suporte. Suporte? Ah, então eu vou. Engenheiro, mano. Se eu tivesse de engenheiro, eu ia de suporte. Pode dar muito. Ah, tá. Só vou trocar de arma, porque a minha arma aqui não é... Não tá no meu estilo, não. É RPK-12 eu vou usar. Não, a M60 tá mais forte. Louco, matou nós dois, velho. É o bichão brabo mesmo, hein? E aí, Duzão, gostou do designer? Tá diferente, velho. Tava procurando um designer igual praticamente é o. aquela aparência do início da live, sabe? De início de live. Aí eu vi esse designer aí, se eu troquei a cor. Tava na cor preta, né? Eu coloquei na cor verde. Morreu. Ai, ai! Tá vendo esse tiro, véi? Caralho! Ai, ai! Morri. Como que ele nos viu ali, véi? Eu tava no mato. Lá ele. Pera aí, galera. Ah, pô, joga me lugar bom pra me spanar no meio da rua. Eita. Pera aí, tá no 100%, tá no 95% que eu deixei meu microfone, tá muito perto da boca. Alô? É isso. Parece que assim não estoura mais. Tava estourando o áudio. Aí, aí, corre! Ah! Morri! O parceiro tá reparando. E quando o cara. O tanque deu a bazucada, acertou em mim também. Eu não sei reparar, não tem reparador. Sou suporte. Tomando seu objetivo alto. Fala, birra, passa assim um monte de. Ô, falando em birra, velho. Será que. Quanto que vai ser a luta? Não vai ser? É? Ah, o objetivo bravo acaba de ser perdido. Eu vejo a hora que aconteça. Veja a hora que o jogo vai embora pra mais. Nada contra ele, mas só vai pra mim. Eu não tenho nada contra ele, mas só do fato de ele desrespeitar a história do Popó, né, velho? Os fatos, na verdade, não é a história, né? Os fatos do Popó. Eita, pô, enroscou. Eu não vou. Opa, ali, ó. Tem mais um lá. Você matou um só. São dois. Outro tá atrás da porta aqui. Ah! Eu vi lá dois. Eu não sei se o tanque parceiro nosso já matou. Eram dois. Ai, ai.
Ficou tudo verde por aí, de repente. Acho que o parceiro matou lá. Matou lá. Onde é o barco? Tem um baita dando mapa aqui, não consigo ver. Nossa, o metralhador deu um de dano, velho. Olha o helicóptero. Ah, mas essa arma aqui é muito fraca pra ele, velho. Ah, caralho! Vou morrer, velho. O casco tá acertando tiro aqui. Pior é o dele que tá mais dano. É. Ih. Vai morrer. Esse nosso time não tem caça? Avistei um tanque inimigo mais ao sul. Nasceu aonde, Duzão? Fox. Fox. Etas. Etas. Acabamos de neutralizar o objetivo alvo. Jesus, velho. O cara tá bom essa esquerda, né? Ele me deu um reggae ainda. Sai da coisa de fantasma. Eu tô vendo ali. Ele tá escondidinho. Ah, achei. Matou. Nossa, é muito. Eu tá. Hit kill, Duzão. Ah, morreu. É, eu fui noob mesmo. Só foi nas sniper. Aqui, tá lá embaixo. Eu não consegui. Como eu tô acostumado a não explotar por causa do coisa. Via. Outra, mas tem uma ali. Tem outra ali. É alguém que paraquedou aqui, velho. É? Onde estás? Ah, tá não. Eu lembrei do... Ai, tá porra. Ah. Pô, velho. Falando dessa forma, eu lembrei do... Tão pouco glorioso... Resident Evil. Opa! Tô quase indo catar mais café. Quase pegar mais café. Tá vendo? Um pouquinho só conversando com meu primo, já comecei a falar igual ele, catar. Catar as coisas. E sim, velho, eu vou pegar na parte da tarde e jogar o Fórmula 1 2023. Mesmo que seja no controle. Edu, uma coisa que eu vou falar pra você, não vou falar nomes, né, mas o bicho tá barbudo, hein, velho? Parece um velho do Rio. Aham.
Parece um moleque de 70 anos, velho. Pode falar, só com a barba branca. Aqui tem gente aqui. Tinha. Matei. Nossa. Só pra saber, galera, quando eu tiver, quando esse vídeo for pro YouTube, tá rodando outra música, o YouTube tá rodando música sem copyright, tá? Assim espero. Vou dar uma peneirada forte. Por aqui não tem mais não, acho que eu matei, já passou o rolo, em geral. E nosso time aqui tá bem forte sim. O personagem tá com a insígnia do GT Games ainda. É qual o meu? Tá com o do Jogos Mortais, hein? Deixa eu ver, cadê? Ué? Tá, aham, no seu braço. Já. Ah, tá. Hora do rango, né, Edson? É incrível quem consegue comer direto. Restaurante. Louco, mal gostoso. Tudo é caro. O objetivo alfa acaba de ser perdido. Ah, às vezes compensa pagar um. Bagulho? Eita, quase! Pagar um self-serve, tá ligado? Acabamos de tomar controle do objetivo bravo. Aquele bagulho lá que você fala. Não acredito que eu matei. Matar pra ter carne. Aí eu passando nos cocôzinhos. Esqueci o nome da palavra quando você vai no churrasco. Vai lá no churrascado. Rodízio. Rodízio. Vou pagar um rodízio, é bom. E aí? Olha ali. Ah, merda. Deixa eu não. Eu não sou de médico. Ô, louco! O Camila pulou pro outro visão pra ele errar, velho. Ele acertou na lata. É quando o cara é bom, né, velho? Nem tá acabando o mapa. Acabou esse cara do. Quer assistir os desfiles da escola de samba? Ih, nem cheguei perto, velho. Não gosto disso? Então você não viu a Mangueira entrando. Não. O cara nem. Olha lá ele! Não gosto de carnaval não, cara. Passei o carnaval inteirinho na piscina, velho. Consegue ver? Uhum. Comprei pra poder nadar assim, assim minhas vistas reclamar. Michael Phelps depois da feijoada. Eita porra, ainda bem que você me comparou com o cara foda, né, velho? É. Depois de uma feijoada? Depois de uma centena. De... Não é por dia. Rapaz do céu. Como diz o Marte, né, do
do carro. Agradecido pela comparação. Comparação. Agradecido. É, eu tô assistindo esses seriados aí da Disney. Já que tem assinatura, né? Tem que assistir, né? Meio que obrigatório. Não obrigatório, tipo, mas eu gosto mesmo. Minha garupa, filhão. Opa, só se for agora, velho. Esse. lá ele. Não. Eu tenho. Tá com ela aí? Tô. Pega uma faca aí, né? Curtiu, mano. Tá tudo no seu. No... É, do seu pote. Se ela falar que tem que pular, eu pulo. Pula. Pulei. Eu ia falar pra vocês podiam, né? Tem que ficar lá. Só ficar um alto. Né? Tá. Será que alcança? Daqui? Não, é separo do detonador, eu alcanço o mapa inteiro. Ah, certo. 3, 2, 1, vai! Explodi! Não alcançou, véi? Eu sabia que não ia conseguir. É? Foi! Ah, eu tenho que estar junto, pessoal. Ao sul de onde você tá, parece haver uma blindagem pesada, ah. Chico. Não explodiu? Explodiu, mas não pegou. Ah. Atenção, o objetivo Franco está neutralizado. Ah! Deu ruim. Pegou a tamanho. Ainda tem outro aqui? Cara aqui. O cara atrás aí. É. A desert aqui meio que é meio nerfada, né, velho? Até no BF 2042 também é assim. Já põe C4 na moto aqui que eu vou puxar um na reta. Ih, coloquei a caixa bem nessa frente. Deixa eu ver. Vai! Bota bomba! Voltou na ativa, né, Dizão? Ela tá botando, cara. Peraí que eu tenho que recuperar a munição. Mira! Deixa eu fazer uma pegar o bombardeiro, não deixa eu pegar não. Ixi. Corre, negada! Ele tem um certo dano aqui. Não é pra pegar não, opa, isso. Ai. Ah. Meu café acabou. Acabou as first burn. Ixi. Oh, tem as festas que teve aqui em casa, né? deixaram o energético em casa, velho. Nossa. Só que eu pedi melancia, velho. Você gosta? Ah, cara, depende da mapa, né? Deixa o objetivo. Ó, de. Coisa. Curioso. Enquanto. Ah, matou mais tudo! Ah! Deixa eu. Não acredito que eu suicidei, véi! Eu fiquei assustado, velho. Pensei que não explodir. Me matei, velho. Vai ter um cara aqui.
tô vendo ninguém. Tinha um parceiro ali. Ali, ali, ali! Errei tudo. Ali, lá na frente. Ai, ai, ai! O rumo dessa pranchona aqui, Jean. O rumo dessa pranchona aqui, ó. Ah, tá no cima? Embaixo dela. Tem que aqui na frente. Pelo menos tinha, acho que o parceiro deve ter matado. Foi. Ai, ai! Ah! Ela termita. Eu morri de... É mil grau. Peguei uma cozinha aqui, mas quase sentiu o cheiro. Vixe. Tá fedendo demais esse lugar aqui dentro da panela. Você tá cheio de gente que vem. Ah, morri, velho. Pensei que era parceiro. Ah, pegaram o bombardeiro. Como que o time deixa uma coisa dessa, velho? É. Uns animais de teta. Ah, ele. Tem teta não, velho. Vai ficar sem os animais de teto. Ah. Eu tô um pouquinho aqui, mas. Eu não sou, só não sou animal, né, velho? Ah, caraca, não serve, né? É zoeira. Objetivo E foi tomado. Ah, é verdade. Watahal, C4 lá. Aí. Eu posso a duas, põe três. Coloquei um monte. Só se for no chão. É, tá vindo com a gente, velho. Ah! Morri! É, tá chata a estratégia. É. O negócio é pegar tanque, velho. Ah, não consigo sair você. O cara na frente aqui, ó, dessas... Ataque esse objetivo. Defenda esse objetivo. A distância de inimigo mais a leste da sua posição atual. Ah, quase. Opa, matou? Mas eu joguei o Ace Combat, velho. Eu dei muito jeito, velho. Estou vendo um soldado hostil anti-tank. Cara, missão muito chata, velho. Ataque esse objetivo, soldado. É um jogo que eu gosto muito, mas a missão é de cada um. O gráfico muito top. Joguei em 2K. O máximo que consegui fazer o jogo sem bugar minha tela, tá ligado? Parece que tá. É, tipo, a missão, velho, é muito impossível. Mas tá no modo hard. Não jogo aqui. Jogo da lei de vez em quando. Quero que você se feito o esse objetivo. Vai ter que ser muito estratégico. Tem um helicóptero hostil a oeste da sua localização. Pega o meu lado dele, pega. Ai! Peguei. Acabamos de perder o objetivo. Acho que perto não é. Tá entrando na Delta aqui. E a missa no rabo, se não me engano. Cuidado, gente! Era um RPG no safado. Não vai pra atirar? Só clicar. Eu tô clicando. Então, você tem três. Você tem que atirar. É que na verdade você tem que esperar carregar, né, velho? Você mandou três. Ah? Você
Porque acho que você não vai ter um míssil cruzeiro. Aperta o 2 pra ver se tem. Ah, eu errei. Ah, morri. Não consigo atirar, véi. Você tem que clicar. Daqui na verdade você não atira, você clica onde você vai lançar os mísseis. Ah, tá. Vou ter que ir lá de novo. Objetivo Charlie acaba de ser neutralizado. Novamente, na sua localização parece. Tá disponível, será? Bombardeiro tem um tanque. Aham. Tá em cima de nós. O cara também tá indo. Ah, não. Lembrar o bombardeiro tá indo. Bom, ou você ou eu, né? Vou deixar o meu cozinho de lado, vou usar a terra. Pra poder dançar. Não sei se é terra, mas também. Ah, morri! Pente do tanque. Eu gostei dessa. Eu vou falar bem alto, velho. Eu curti essa piscina, velho. Não é tão que eu comprei ela. Ah! 10 conto, velho. Você acha barato? Então? O papel é quase. 10 conto? É. Tinha vontade de comprar uma câmera também. Não a câmera. Tipo, eu tô falando do quadro, da coisa. Não. Onde? O spota, Duzão? Só clicar, velho. O case bota e. Aí, errei tudo. Bosta. Você tem meio que premeditar onde ele vai. Aham. Eu matei um. Matei um. Um foi, pelo menos. E designer de live, Duzão, é muito, muito raro você achar é sem de graça, sabe? Geralmente é 10, 15 reais, 28 reais. Foi o que eu paguei. Baratinho, se você for ver bem. Ao mesmo tempo que é caro, né? Tipo, sei lá, não sei. Pode ficar lá falar pra isso, não, mas vazou. Eu queria uma Pescan que se mexia, tá ligado? Eu achei uma, hã? Ficar animado, isso. Tá com quanto custa uma dessa, velho? Eu achei uma. Tá caro pra caramba, velho. R$28,00, velho. Eu paguei 10 anos nessa aqui. R$28,00. Mas aí não tinha como, né? Como eu falei pra você, Eu comprei esse can, né? Esse quadro de Pescan com o tiro do Live Pix, né? Aí não ia. Vamos lá de novo. Aí simplesmente eu não consegui pagar o 28 reais. Parece que não é brincar do caravana, só eu que tô vendo isso? Não.
Spota aí, Duzão. Você tá vendo nosso time aqui, cara? É. Ah, o filho da puta correu. Cara, já tá quase. Ah, não. Zerado. Será? Será? Será que vai dar certo? Matei! Aham. Um correu. Eu vi. Também tava mandando o pé inteiro. Ele é helicóptero aqui, ó. Olha que tá enchendo o céu. Em cima da ponte? Não. Aqui embaixo? É? Não, aqui ó, do lado aqui ó. Tava atirando. Vou lá agora. Pegou pela. Ah, tanque. Me deletou sem dó, velho. Eu tô achando que falta a atualização da webcam, velho. Deve ser por isso que o F-Down tá bugando. Hoje, ontem atualizou a placa de vídeo. Opa, tem gente aqui. What? Não, cuidado. Mas, ô Edu, eu vi que tinha um inimigo aqui, velho. Fui atrás e não tinha ninguém. Fantasma? É. Eu fui atrás e morri. Viu? Bonita não. Oh, gravado. Como diz, vai pro YouTube isso aqui, viu? E galerinha, pra você que tá assistindo essa live em formato de vídeo no YouTube, não se esqueça do like na live pra poder fortalecer, beleza? E brigadão, viu, pessoal? Graças a vocês eu consegui atualizar minha facecam, tá ligado? Não a câmera em cima, mas tipo, o quadro da facecam, tá ligado? Graças a vocês, através do live, Pix, beleza? Agradeço muito a vocês, tá? Carro, nossa, onde vamos nascer, Duzão?
Hã? Oh. Já que você foi. Mas tenta parar. É, puxa. Peraí. Deu ruim. Tem que descer aqui. E recuperar uma munição aqui. Descer 4 minutos. Só pegar do chão ali, ó. Aperta R e recupera. É, mas as outras estão tudo atrás. Opa, sim, for, draw, lá. Vamos lá. Ah, não consegui apertar o E. Meu E não funciona? Não, deixa, eu falei. Pedi pra aquele 6 pontos. Você quer explodir? Vou jogar, vamos ver. Tá, bota, cara, você pode? Não. Mas tá achando bem alto. Morri. Eu não acredito que você morreu. É o tanque que me matou. Na hora que eu achei um alvo. Bom, você tá com a C4 ainda. Tô? Tá. Quando eu falar, você explode. Tem mais. Ah! Como que ele conseguiu fazer isso, velho? Ele, eu vi por dentro do tanque, velho. Não explodiu. Nossa, que esquisito, velho. É. Eu matei, mas eu morri. Eita. Vai explodir. Nossa. Eu morri 14 vezes. Matei só 4. Não, agradável. Por favor, não me enxerga. O cara que tem que usar o seu tanque aqui parece muito assim, muito cabeçudo, velho. Olha pro lado. Ótimo. É, sorte minha, exatamente. Peraí que eu vou colocar. C4. Aí. Só vamos, Zão. É só um alvo, né? Lá perto da carne. Vai pra caralho. Tem gente que quer chegar lá. Grandão. Ah, em cima. Eu vi. Vai. Ah, mas explodiu! Morri antes! Ah, não acredito, velho. Eu morri antes. Ah, perdeu eu pra sair da moto e morri. Não, não precisa nem sair da moto, Zé. Esse é o seu erro. Ixi, eu saí da moto. Se tiver de carona, você só aperta. Cara, saiu. Objetivo alvo foi tomado. Ele viu! Aí, correu, vagabundo. Ah, correu? Miserável. É bom contra o top. Eu preciso. Mas eu quase derrubei o tanque aqui, tá?
Opa! 30% de dano. Tá até lá, né? Vai, soldado, me acompanha. Não tá indo de pé, não. Vou cair lá embaixo. Ah, vou morrer. Tentei! Perdizão. Tem um cara ali atrás e tem tanque, tem mais um cara vindo. Tanque explotado. Ah, morri com um sniper. Será que dessa vez vai? Eu tentei entrar nessa moto, mas tá falando que você tá no combate. Eu consigo entrar nessa moto. Você tá? Tô aqui na base. Na Delta. Agora por que eu não consigo entrar nessa moto? Bora! Tupela, Dizão! Tupela! Não, vou tentar dar a volta no instante. Ah, tá. Vamos lá. What? A moto tá dentro do cara. A moto atravessou o negócio. O chão. Bosta. O que aconteceu? Não entendi também. Vou ver na live aqui agora. Parece que a moto deu uma afundada no chão. Então, porque eu bato nele pra ele perder o controle e vocês podem. Não, foi o que eu fiz. No momento que ele. Aquela. Ah, aquela... Eu entendi, ó. Deu 57 de dano. Ah, sim. É. Tá. Pode. Oi? Morri. Ah não, não vou usar o... Pera só um pouquinho, Zão. Não vou usar esse negócio de webcam não, eu vou... Deixa isso aqui pesado, eu vou usar o próprio webcam mesmo. Mas isso aqui deu o que você matou? Alex, ah, é verdade! Parece ter um sniper hostil. Agora eu colhi. Mas eu morri junto. Neutralizamos o objetivo dela. Loco, mas eu morri 21 vezes. Se você não morrer, você tem que estar meio longe. Aham. Ô, Duzão, o E significa. É. O quê? O E tá sendo mais. Ei, ah, eco. E e M, o que é M? M, onde está vendo isso? A lente da sua localização parece que é. É mortes ou. Não entendo mais, eu não. Ah, tá. E é eliminações e M é mortes. Então eu tenho 21 eliminação? Caramba! Ah, 21 é mortes. Tava olhando o contrário.
Ao sul da sua localização. Então morri 20 uma vez? É. Ah. Mal. Tudo é foda. Vamos lá. Vendo lá na carga. Aham, vamos explodir. Este objetivo é o nosso alvo. Ah, helicóptero, filha da fruta. Aí eu tomei tudo isso. Miserável, miserável. Ia dar certinho se não tivesse helicóptero pra encher o saco. É. Salve, meu. Ai. Deu nem tempo de buscar, de pegar o coisa. Aproveitar que eu morri agora, eu vou pegar café, já volto. Já volto, galera, vou pegar café aqui, tá? Caramba, minha cadeira acabou de descer. Estragou? Então tá estragado. O pistão. É só um pó da rabiola. É, não acredito que eu errei esse tipo de coisa. Porra, véi. Saí atirando, mas o jogo não contou nenhum tiro meu. E eu não vi, cara. Eu tava muito longe. Edu, será que eu tô com vontade de fazer, cara? Não, mano. Eu já fiz já. Tempo atrás. É, eu tô muito afim de jogar o Battlefield 2042. Não que isso seja chato, eu tô muito massa, mas eu queria jogar ele importando. Faz quase um mês que eu não, quase uma semana que eu não jogo. Incrível, os caras atiram na traseira do meu tanque e eu fico imóvel. Eu atiro na bunda deles e não acontece nada. O que acontece? Jogo é seletivo, né? Blindado? É? Jogo é seletivo? Aí, foda, né? Opa! Ganhei assistência. Vamos mais uma dessa aqui, né? Na parte boa. Pô, tem vontade de jogar mais. Isso. Oi? Eu já sei demais também, né? O quê? Eu tô aqui na minha frente, quase não tem. É? Ah, preciso estar pronto. Se quiser, a parte é pouco.
terminar essa parte, né, cara? Valente, abriu um tanque de fulamento na sua localização. Caça, passou os meninos. Eita, nós! Kamikaze? É. Isso antigamente dava um banzinho nervoso, né? Olha o caminho também. Parceiro. Tá pegando munição, Tzão? Tá bom, né? Mira, Nath! Então, seu boneco tá com um bagulho de munição na cabeça. Bastante gente aí. Alexandre, você tá me ligando de arma. Sabia que não presta. Fica na boca. Mas eu acho que o silenciador aqui dá uma diminuída. Ah, olha ali, velho. Dois tanques. Deu ruim. Corre, negado. Jogar de dinheiro, velho. Vou cruzar na cara desse cara. Ao oeste da sua posição atual, tem um helicóptero hostil. Ah, eu não tô com azul. Esses meninos aqui, será que eles explode? Passar assim? O trabalho dela é explodir, né? É. A parte mais difícil é ele passar assim. Essa arma aqui é muito trambolho, olha o tamanho dessa arma, cara. Uau. Eu vou me suicidar pra poder pegar. Olha só, velho. Não me viu. Qual que é melhor, você fala? De bazuca. Ah, eu uso o Small. Small? Se eu quiser pegar aquele primeiro lá, o MBT lá, ele é auto-guiado, só que ele faz menos dano. Quero o mais foda. Você usa o Small? Eu uso o Small. Ele é mais... O tiro dele é mais certeiro, sabe? Pegando ele, tá. Eu vou alcançar longe. Eu consegui derrubar os depois. O carro está muito difícil. Ah. Basta se ter um pé, tá no top. Arranquei já a pontuação do campeão. Ai, caralho! Do nada ele fica, o cara ficou vermelho pra mim. O do time de repente. Ah, passou um cara de uma toca direita. Ah, nossa, só tá a pau da rabiola, Duzão. Que ataque? É. Caramba. Explodiu? Puta. Uhum.
gente aqui na... Ah! Grusei na cara dele. A gente pegou esse tanque? Hã? A gente pegou o tanque na base? Isso. Fica indo e voltando, indo e voltando. Assim é mais fácil de se defender. Opa, aí, Matheus, beleza? Pô, oh, reclamação volta, tá funcionando? Aí, de boa? De boa, Matheus, como é que você tá, daí? Filha da filha do boi? Pera, Duzão. Eu vou confirmar um negócio aqui. Pera aí, não. Não tá funcionando. Eita, nós. Ai, ai, lá vai eu. Peguei o tanque. Oh, o helicóptero. Boa. É. Ah, não. Nossa, eu gosto. Kelly. Quem é o nome dela? Tem muito tanque aqui, velho. Perdi. É? Perdi, mas. Exclamação voz. Teste. Eita, nós. Pera, eu vou resetar aqui, eu vou resetar o plugin. Exclamação. Voz. Ô, cacete, por que que o bagulho parou de funcionar, mano? Pera aí, Edu. Só acabar, só tentando arrumar essa porcaria aqui. Eu já volto pro jogo. Deixa eu ver se tá pelo menos funcionando o negócio lá. Tá. Matheus 220.570.18. Oi, deu certo. Agora deu certo. Porra. Opa. Ouviu aí, Duzão? Não. Foi de maravilha. Pelo suor da cuíca. Hã? Pelo suor da cuíca, esse... Já levou? Deixa eu ir pra lá. Eu não entendi a piada. Deixa quietinho, então. É muito suja pra live. Coito orelhas, já posso comer. É... Tava pensando, falando que eu perguntou pros meus pais se teve de almoço, né? Não teve almoço. Então, não perdi nada. Vamos partir pro 2042? Sim. Sair daqui, então. Depois eu atualizo o drive da placa da webcam. Ai, que bom que amanhã já é quinta, podia já ser sexta, né, velho? Só delícia. É. É verdade, hein? É verdade, não minto. Caraca, o Need for Speed Heat tá quase de graça mesmo, boy. Pra quem não tem, ó, quinzão. Nem isso. O Heat? É. Caralho. Não percebo que nós já tem, mas quem tiver interesse, ó, uma boa compra. Verdade, é uma boa compra. Tem uns gráficos lavados? Tem? É. Não gráfico, tem o sol lavado, mas é bom.
O carro parece estar andando na trilha de trem? Parece, mas... A customização... Pera aí, é um Bound que você tá falando ou é o Hit? Rico. Ah. Toda vez que eu jogo, dá dor de cabeça, dá? Uhum. Mas é bom. Caramba, você tá chutando, batendo e cariciando é. O jogo. Ei, Matheus, como é que você tá, velho? Agora funcionou exclamação voz. Você graças viu, a Deus. Você viu que tem uma galera implementando Ray Tracing no Underground 2? Eu ouvi, velho, mas é tipo, você tem que programar, cara. E eu não sei programar. Julian Games 25 diz teste. Poxa, por que tá tão baixo assim o som, velho? Era pra ser, pra ser alto, velho. Pô, o Battlefield 2042 tá fazendo quase 3 anos já? Então, né, velho? E dizem que o próximo Battlefield tá em produção já, viu? É. Ué, cadê aqui o jogo aqui na playlist pra poder selecionar, pra poder capturar a imagem? Achei. Deixa eu ver se a Ana aqui que tá assim já. Kiki, cadê você? Já tá com o Battlefield 2042, beleza. Mano, esse negócio de Season me dá um nojo, velho, você não tem ideia. Season acho que é mais é pra Battle Royale, velho. Você abre o jogo e tá lá pra você comprar. Então, né? Outra coisa que é nojenta, que é... Nossa. Coitado de quem assiste YouTube no celular, velho. Pelo amor de Deus. Ouve música, então. Programação de propaganda? É, Ave Maria. Aquela mulher daquele... aquele anúncio... Eu não lembro o nome da empresa que ela faz anúncio. Mas eu ouvi tantas vezes essa mulher, velho, que acho que se eu achasse ela na rua, eu dava um cacete nela. Ô, louco, você tá nervoso, velho. Calma, tio. Ave Maria, velho. Tá demais, ver. Ave Maria, velho. Coloquei pra ouvir uma playlist enquanto eu lavava o carro, velho. No YouTube. A cada música tava lá, ela lá. Aí começava com um toque de pandeiro, de carnaval. Ah. Mano, vou falar bem real, velho. Eu não tô acompanhando muito o YouTube, não. Nem o único que eu tô acompanhando na Twitch é o Monstrão e só, velho. E eu tô assistindo mais seriado. Como eu peguei a Netflix de jeito, peguei a Disney Plus de jeito, a Paramount, tô acompanhando o Master Chief, né? O Halo. Uhum. Eu tô assistindo as Winx, tô assistindo a Wandinha, tipo. Acabou um episódio seriado. Uma temporada, eu parto pra outra, tá ligado? Certo. Tô fazendo isso. Coloco, será que você colocou nesse conquista 128, né? Eu cliquei errado, foi mal. Tá do lado. É que meu microfone ficou na frente, eu não vi meu mouse. Até coloquei as musiquinhas filé, velho. Lembrei das minhas épocas antigas. Época de Turbo 3. Pra quem era época, sabe. Eu era bem criança, sabe. E eu fui... Não sei porque eu não era bem criança, mas eu era adolescente. Aí eu te falava que a gente ia pra sair daí. Eita porra, tá lagado. Por que lagado? Nossa, véi. Ah, voltou melhor.
Esse é o problema do jogo, véi. Faz? Do nada. Do, hã? Do nada tá lagado. Mas voltou a funcionar de repente. Estamos perdendo aliados. Tava bem desprezado esse tempo atrás. Do nada ele começou a ficar ruim de novo. Ah, é porque ó, a lanterna faz mal, viu, pro jogo, tá? Duzão, se na minha 3070 tá meio lagada, imagina a sua 1660. Pior que não, velho. Não. Não tá lagado, não. Informa a atualização. Não, tipo, lagou no início. Eles estão acabando com as nossas forças. A situação não é boa. Quando eu tava carregando o mapa. Precisamos de mais território. Aí voltou normal. Hã? Que? É o personagem falando. Hã? Meu bocudão, né? Ai! Morri. Ah, não, velho. Tem alguma coisa rodando aqui, velho. Deixa eu ver como a tela cheia. No Ultra. Não consigo lembrar de que eu tenho que ficar segurado essa porcaria desse espaço. Se eu puder me rever, Zão, tô aqui, do seu lado. Na verdade. Oi. Ah, você tá de sniper. Preciso de uma carona! Edson, igual eu falei pra você, eu tô tendo um recorde de não formatação de PC, viu? Desde de dezembro do ano passado, eu não formatei meu PC ainda. Eu tô na base do só reparando. Deu problema? Vou lá e reparo. Mentira, acho que desde do mês 11 do ano passado, quando eu formato meu PC. Lá em cima tem um. Essa eu conheço, hein? Nossa, é muito bom. Passei minha adolescência ouvindo essas músicas. É essa música entrega a idade, viu? BMR não dá headshot. Ah, não sei. Depende do BMR. Primeiro de todos. Ai! Ah, não, eu vou sniper, velho. Filho da mãe. Eu vou sniper. Lembrando que essas músicas que eu tô contando aqui, viu, galera? Não vai estar na live no YouTube, tá? No vídeo no YouTube, tá? Preciso de ajuda! Vai lá, Falk. Me revive, Falk. Bora. Ah, morri. Fuck you. Fuck you. Pô, tá em inglês aí, mas a gente não pode xingar, é feio. Ah, vou pegar DMR, foda-se. O DMR que tá mole. Tá empenado, não, cara. Louco, eu matei rápido. Eu tô usando mesmo a DMR que você. A primeira.
Morri. Morri, mas eu matei. Eu falei inverso. Eu nunca procurei do Ranger. É, ela é ruim mesmo, viu, Dizão? De... Não é tão boa assim, não. Ô, oh, droga. Tem que saber certinho. Você tá jogando com um atirador de elite? É. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa pra poder colocar nela. Opa, tem silenciador, cara. Joga mais com ela. Agora, lembrando, galera, que pra você ouvir essa música que eu tô ouvindo aqui, você simplesmente precisa assistir minha live ao vivo. Só isso. Ah, na hora que eu acerto o tiro, eu vou dar o segundo e já o cara correu. Eu tô recarregando. Ah, tá pegando tudo de coisa. Opa, matamos. Um dos nossos foi abatido. DMR do Battlefield 4, mas não era tão ruim isso não, velho. É, realmente esse DMR tá dando um dano muito fraco. Eu vou pegar a sniper, porque a sniper é mais garantida. Inimigo avistado. Vou pegar minha sniper aqui. Nasceu lá na Alpha? Não entendi jeito. O setor Charlie é nosso. Nossa, eu coloquei do alto pro ultra, parou ainda lag, velho. Vai entender. Meu, já não é mais mesmo. Hã? Sigam nos atualizando. Ai, carai, nossa. Ali, atacar agora. Tem, a gente matou, tá longe? Não consegui spotar. Mas não foi a curta distância, não. Não, nem vi, só vi um personagem caindo. Mas acho que foi na direção da Delta, viu? Ali, achei. Aí. O Zon matou. Ai, ai. Ah, tanque. Motherfucker. Estamos sofrendo mais. Eu matei. Mas que atrás da mata ali. Personagem voando tudo bugado. O cara reclama dos outros não salvando e ele é o primeiro a não salvar as árvores lá. Tratando as feridas! Porra. Eu? Eu salvo quando eu posso. Lembra aquele ditado? Prefiro morrer do que perder a vida? Ah, morri. Cuidado no matador! Eu posso te salvar? Pode. O negócio praticamente fala na sua cabeça. Mas toma cuidado, se protege. Se protege. Nossa, você tá todo cagado, velho. Até funcionar morrer, tu cagou inteiro. Lá eu. Você tava em cima de uma pedra, não era pra você estar indo lambuzado de barro. Bom, né? Será que era barro mesmo? Preciso recarregar! Cada pessoa morre, ela se caga inteira, é verdade? Isso eu não sei, nunca aconteceu isso comigo, eu espero que nunca aconteça. É, nunca é uma palavra muito difícil, mas tomara que aconteça quando eu estiver bem velhinho. E de natural, viu? Morri. De coisas naturais. Uhum.
Ô, louco. Nossa, a... Assumiram o controle do setor. A dota tá lotada, velho. Tá vendo? Os russos controlam a maioria dos setores. Ah, velho. A rede é uma cagada. E o que? Tava caçando um personagem pelo spot e acabei morrendo. É, quando usam aqui eu não fico morto nem fudendo. Ainda bem, né? Esse famoso team play, isso é muito bom. Sem margem pra erros, é vencer ou recuar? É vencer ou recuar. Parece. Só põe a cabeça. Oh, lá ele. Ah, me bazucaram. Vida mãe, bazucar infinitamente bazucado. Valeu, Luzão. Quando você casar, a mãe é toda sua, né? A maioria do setor está sob controle inimigo. Deu piada. Essa é a distância, né? Ah. Aqui tá avisado, tá? Tem três snipers colados um no outro aqui. É bom nós partir pra outro. Eu acertei nenhum. O sniper, mais outro sniper. Quer dizer, eu tiro. Ah, tinha mais um. Ah, não, agora foi tomado. Pô, a base. Tá sendo tomado, pelo menos. Pelo time, na verdade. Ai, caramba, eu bati no mouse. Você morreu? Du. Ai. Peraí. Ai. Vocês estão em jogar, mandar um dardo de life pra você. Me parece que eu matei 5 e morri 4. É? Matou 4 e morreu 6. É. Se eu tivesse sabido interpretar isso aqui, né? É. Poxa, essa música não parece que não para de tocar, velho. Eita porra, 7 minutos de música, véi. É, coloquei as músicas antigas mesmo pra rodar, hein? Alice DJ. Do you think you're better off alone? É, isso aí. De música assim. Eu gosto dessas músicas antigas, eu gosto demais dessas músicas antigas, véi. Vamos mandar ver. É porque o meu tio era adolescente e eu era meio criança. Pré-adolescente, sabe? Uhum. Studio 3, os commits. Ele comprou o CD, né? Que eu ouvi no dia inteiro, velho. DJ Cabeça de Geladeira. Esse eu não sabia. Bom, o DJ esse eu não lembro, não sei o nome. É Cabeça de Geladeira? É, eu sei que tem um DJ Cabeça de Geladeira, mas não sei o que. Ah. Aquele remix. Ah, tá. DJ Juninho Portugal, é show! Isso aí é do Mato Grosso. Eu não conheço DJ, só sei que que eu fui, né, quando eu era mais novo, era de Studio 3. Uhum. Disco Mix. Studio 3 Disco Mix. Mix. Uhum. Falava assim. Desbloqueei o Zen. É. Legal e bonito. Será que vai ficar Zen? Tomara. E eu que vou voltar de tomar café. Vai, se eu tomar mais café, eu acho que eu fico elétrico, velho. E eu nem jantei ainda, velho. Mano, será que eu
Pelo pouco que eu joguei um pouquinho Fórmula 1, velho, 2023, eu curti pra cacete, velho. Quê? Deu erro? Eu não entendi também. Bom, vou tentar de novo. Conquista. Será que eu não achou a partida? Edu, não quer achar a partida, bugou. É, eu acho que deve estar com algum problema na EA, que é a primeira vez que eu entrei também, não tinha conseguido se conectar ao servidor. Aí achou agora. Uhum. PTS de novo, deu certo. Pode crer. Eu sei que é totalmente contra a dieta, mas acho que hoje eu vou comer um salgadinho, velho. Fandanguinho. É? Faz tempo que eu não como. Então, mano, eu vou fazer a penitência, velho. Vou ficar esses 40 dias sem bronha. Precisamos que todas as forças sem base sejam redirecionadas para Richtersveld. Prioridade 1. Recuperem a instalação de combustível de foguete e a máquina que tá lá. E se cruzarem com um sabotador conhecido como Oz, você pode conhecer, mas não confie nele. Ele causou danos inacreditáveis à nossa segurança operacional. A coisa que eu tô fazendo é tomar banho gelado. Apoiamos vocês desde o início, sem pátria. Lembre-se disso. Desde dia, acho que dia 5, eu tô... Só a primeira vez que você vai entrar debaixo do chuveiro é que dá aquele choque, mas depois perdeu. Principalmente que ultimamente tá. Os dias estão chegando na faixa dos 32, 34 graus. Eita, eu tô meio que. Essa parte de. Capturaram o setor Golf. Da se a gente não impedir, isso. Eles vão tomar todos os setores. Se eu conseguir... Só que eu quero... Eu ainda não sei que eu só tô falando da penitência, mas eu não sei qual que vai ser o resultado, sabe? Por que eu vou fazer isso, a meta. Eu tô achando que eu acho que... Se a meta... Ou a Kiki começa a pagar em horas, né? Ou a Twitch também se tornando afiliado. Um dos dois. Não tem quem saber se. Mas isso aqui não pode falar penitência, né, Tô? Já falei besteira já. Helicóptero inimigo na minha marca. 170 metros de distância. Exaltou, mas essa aí vai ser minha penitência. Daqui a pouco eu tô com o saco do tamanho do elefante. Foi desconectado. Ah, é sério? Ah. Saindo aqui então do jogo. Foi desconectado porque. Foda-se. Só falta eles colocar um dedo no meio aqui na tela. Maria Falk se apresentando. Percebi que você não tava mais me respondendo aqui no jogo. Mandei convite de novo. Aceitei aqui. Se estiver dando muita nojinha, vamos pra outro jogo. É. Sim, era. Um codzinho? Não tem. Você não tem. Essa não tem, né? Um forzinho? É. Daqui é 9 horas já também, né? É, daí não é. Não dá ainda tempo não, daí nós é finaliza. Uhum. Tem que me alimentar ainda, estou só. Tô só no café. Tô só no petisco aqui, só na bolachinha. É, eu nem comi nada não, só tô no café. Uhum. Acho que o Skyrim pra baixar ele é pequeno, né? Skyrim? É. Vou ser bem sincero que eu não lembro. 60 GB no máximo. É, não é nem pesado nem... Ó, eu tô no lobby e você já tá jogando, né? Aham. Uh-huh. Tá... Na verdade eu tô... Aqui tá eu selecionando. No lobby. Então, mas você já tá com o mapa carregado, eu ainda tô na tela do lobby. Eita. Setor Bravo
sentido. É pra mim que o líder seleciona o jogo, mas pô, deu uma tela preta e voltou pra cá. Já nem tava no jogo. É, pra mim você não tá logado ainda. Então. Tropas rusas na ofensiva! Expulsem todos, tropas! Como é que eu faço pra me juntar a você? Capturamos o setor Charlie! Tô saindo aqui então. Social. Pelotão é você, não entrou mesmo. Vou entrar no grupo. Ah, let's go. Você deixou o grupo aqui pra mim? Tá, é pra mim que eu entrei no seu aí. Lá ele. Agora você entrou. No grupo. Ah, tá, é fila de espera. Tá lotado, seu Gray. Aí. Agora foi. Tá entrando aí. Lá ele. Você conhece essa música aí? Você tá ouvindo? Capturaram o setor Charlie! Ei! Oh! Let's go! É. Falando em hey ho, let's go, nunca mais peguei de par. Nem violão, pra falar a verdade. Ô, louco. Profético esses dias, velho. Mano. Só tocou há muito tempo atrás aí que eu vi. Então. Você vai ficar. Steps. É, faz uma semana na verdade. Já deu saudade, né? Boa. Tocar pra mim é bom, velho. Você gosta, né? Eu gosto. O violão, carai! Mas é violão que você tá falando, né? Claro. Lá ele. Pô, você sabe tocar bem, velho. Eu gostaria que fosse melhor. Enfim. Ah, mas o pouco que você sabe tocar, você já manda muito bem já. Seu violão também é bom, né, velho? Violão novo, né? Do nada meu personagem parou de funcionar, parou de se mexer. Voltou. Será que ele quis quitar eu e não conseguiu? Porque apareceu uma mensagem vermelha pra mim na tela. O objetivo está sendo atacado. Caralho, morri bem vivo ainda foi. Perigo, é depois que acabar a live que eu vou reinstalar o drive da placa de. da placa da webcam. Vou ver por que meu microfone tá falhou no início da live. I'm blue, agora que eu lembrei dessa música. Toma mais cuidado na próxima. Setor Bravo em mãos inimigas. Nós vamos abordar Bravo 1. Edu tem um jogo muito bom. Mas poder jogar também com o Bravo. É o Star Wars. Battlefront, né? É, só que tem um porém. Não acha mais servidor. Sério? Só com Yas. Eu sei porque eu joguei. Atualização. Problema. Os russos tomaram o território. Parece que abandonaram o jogo, tá ligado? Uhum. Tropas. Agora tem um jogo muito bom também que do Star Wars, que é a versão campanha. Achei um gráfico muito top, velho. Aquele do carinha lá, do... Também aqui é um Jedi. Você tá falando do Fallen Order, né? Eu tô falando de outro. É verdade, eu falei a campanha do Battlefront do... Como que é o nome do Front 2 lá? Battlefront? É, a versão campanha dele é boa, mas o modo online dele fui pra jogar e não achei servidor com gente. Tinha bastante aço. Alfa 1 está sendo atacado!
sei lá, velho. Nossas forças tomaram todo o setor. A EA tá cagando muito com as franquias. Eu achei. Sabe que eu achei um milagre eles continuar com o BF, né? Acho que porque o BF tem uma é forte no mercado, né? É um pouco fiel, né? É. Porque o Need for Speed tá indo pro espaço. O Dirt 2, o Dirt na verdade em si já foi pro saco. É. Agora as franquias mais fortes da EA é o Battlefield, Fórmula 1 e o que mais? Ah, o Need for Speed ainda acho que tem um público cativo, né? Agora tomaram o setor Delta. Então, mas lançar momento bom. Porque o Unbound pra mim foi meio meh. Tem um monte de gente do time aqui, não consegue tomar essa flag. Tá fumaça. Ai, cara, a verdade tá começou a coçar. Morri. Vou ser bem sincero, eu não... Sem contar que também o valor, né, dos jogos hoje em dia tá muito caro. Ah, sim. Então... Eu tô acompanhando o Unbound em promoções, mas é... Ainda tá pesado. Ah, eles tornaram então. Estão me deixando em paz por um segundo aqui. Eu, por exemplo, só consegui pegar o BF pra você, velho, por causa das caixas que eu vendi do CS. Eu não consegui comprar. O bagulho tava tenso. Comprei o... Com dinheiro do CS, eu comprei o Battlefield, né, que eu dei de presente pra você. Comprei o Age of Empires mais atual. O A Way Out, que eu já zerei. Acho que foi só. Que foi, Zan? Nossas tropas capturaram o setor de ar. Aqui. Ah, tá. Estão te picando aí, os pedes longos? É, né? Pernas longas. O pessoal da internet fala Muriçoca. Muriçoca soca e a Muriçoca aqui. Ih, lá ele. Agora, por que fala Muriçoca, eu não sei. Muriçoca pra mim era mosca. Jogando granada! RPG? Não. Quatro. Só granada. Pode mal, né? Eu sou médico, Zé. Nossas tropas perderam um objetivo! Meia hora correndo pra esse tanque. O máximo que eu posso fazer é reviver. E morrer também. Curti! Queen? Uhum. Olha o cara do meu lado no ah, inimigo. Temos a maioria dos setores sob nosso controle. Eu gosto de algumas músicas do Queen, velho. Uhum. Eu já fui num cover de Queen já. É? O setor Charlie foi ocupado.
Eu gosto, eu acho legal algumas músicas, mas tipo, a banda em si eu não gosto não. Aham, também. Igual o Iron, aí eu gosto de algumas músicas, mas a banda em si eu não acho legal não. É só o contrário, Iron eu gosto. Não, eu gosto das algumas músicas, tá ligado? Mas é a banda em si, sabe? Uhum. Quando eu falo a banda em si, tipo, todas as músicas, tá ligado? A banda eu acho da hora, tipo, os caras. O jeito dos caras se vestir da hora. O rock and roll puro, sabe? Uhum. Mas a. Todas as músicas eu não curto, não. Controlamos a maior parte do setor. Igual Linkin Park, eu gostava de todas as músicas. A banda em si, tudo eu acho massa. Evanescence, a banda em si, cara. Uhum. Day, só algumas músicas. A banda em si eu não curtia, não. Já queimamos metade dos nossos recursos. System of a Down? Algumas também. É. Blink 182, a banda em si. Eu não sei se eu tô sabendo me expressar, tá ligado? A banda em si significa o que pra você, Duzão? Ah, os. Os integrantes também. Ah, tá. Músicas integrantes. Ah, então se for dessa forma aí, eu gosto do Metallica, Evanescence, Iron Maiden, Guns N' Roses. Uhum. Então eu gosto, sabe, do jeito dos caras, tá ligado? Agora, todas as músicas eu não curto não. Igual do Metallica eu gosto de algumas músicas, do... Então eu me expressei totalmente errado, então não esquece que eu disse sobre as bandas em si, tipo... Masters, sei lá, sabe, eu não sei falar inglês, mas eu acho muito massa. Fear of the Dark, eu acho massa da hora. Música? É. Inclusive, até as músicas que o seu primo falou aí, eu comecei a ouvir também. É bem da hora, viu? Só que é meio pesadão, né? Tipo, um rock meio pesado. Não, tipo, pesado, tipo... É bem concentrado na guitarra. É, não à toa, Iron Maiden tem 3 guitarras. É. Sabe quem que eu falei... O que eu mais gosto na banda de rock and roll? É a guitarra e a bateria. É o que eu mais gosto. Eu, antes de começar com a guitarra, eu tinha vontade de tocar a bateria. Então. Guitarra e bateria, pra mim, na guitarra, na banda, é crucial. É, tem o baixo, né? Mas eu gosto mais da bateria e da guitarra. Temos a maioria dos setores sob nosso controle. Não sei se você percebe bem, mas tipo, o que mais sobressai na música é a bateria e a guitarra. Uhum. Uhum. Assumiram o controle do setor reto. Porra, não consegui matar, velho. Vai tomar no zóio. Arma ruim, caralho. Fuzilei pra não matar, velho. Uhum. Boa! Eu fiz escudo no. Deixa pra lá. É sinal que essa metralhadora aqui não presta direito. Por exemplo, essa música tá tocando aqui do Queen. Eu não curto. Ou seja.
removendo da playlist. Tem um bico aqui. Tem um bico na minha coisa. Aí, ó, ruim de dar alt tab nessa bosta de jogo? É. Vamos pro marcador! Ele caga tudo. É lag mouse absurdo, velho. Agora tem que morrer e voltar no jogo. Ah, esse aqui é boot, velho. Pra morrer desse jeito é boot. Parado com um Zé Ruela. O objetivo está sendo atacado. Eles tomaram o setor Bravo. Que droga, né? Deduzão? Tô morto. Se botei o cara, me morreu. Eu não te achei mais. Opa, pera aí, tô alguns metros. O inimigo capturou o objetivo. Tô indo até tu. Deixa eu ver se eu consigo dar tempo de salvar você. Ainda não, tá muito longe. É, aqui também tá dominado, né? Tá dominado, tá tudo dominado. Ai, carai. É. Ganhei um belo no dedo no toba. Não no meu, da Maria Falk, tá? Quer dizer, não o dedo dela no meu toba. Caramba! Ah, perdi. O dedo no toba dela. Setor Eco foi dominado. Preciso de ajuda médica. Ui, me explicar também no toba do mesmo jeito. Ah, véi. Tô fuzilando, tô morrendo. E eu que não consigo. Ah, esse aí morreu, né? Delta sob controle aliado. Ah, vá tomar no clube, velho. Tomar um drink no clube. E essa arma que é ruim? Caramba, velho. Arma ruim essa arma que eu tô usando, velho. É bom que eu não tive morrer, agora eu tenho que trocar de arma. Que legal, tem uma skin nela. Eu tenho skin nela, skin dela. No andar de cima ali, mas soltei a cabeça de umas três vezes, mas não mata. Aí. Eu valeu, coitado. O setor Delta caiu em mãos inimigas. Cadê? Du, vamos jogar essa aqui parte do jantar, velho? Tá me dando um tremedeiro aqui. Tem tanta fraqueza que eu tô. E você, como é que tá? Objetivo obtido! Objetivo do Charlie sob controle. Setor seguro. Eu e outro personagem aqui se desenhamos. É, esse escudo balístico é tão foda assim que numa partida só mata? É hit kill. Nossa, que isso devia ser nerfado. Isso eu concordo de ser nerfado. Isso não existe. Então. Uma batida do negócio a curta distância disso aí não tá machucando ninguém.
Nossa, não faria então. Empurrar, né? Uhum. Ou fazer igualzinho que acontece com... Com o BF-4. É. Tratando as feridas! Um dos nossos objetivos foi atacado! Agora não é igual o BF-4. Esse escudo aí mata mais que tiro. Não vale. Perdemos um dos nossos objetivos. O TTK dos caras parece que é diferente do meu, bicho. Tanto de tiro que eu dou e não mata ele. Tá... Comigo tá a mesma coisa, Duduzão. Isso é foda mesmo, velho. É, dá raiva. Eu meto bala e... morro do mesmo jeito. Uhum. One to be one! Boa sorte, líder de pelotão! Ei! Puta, velho, levei bala! Aí, ó. Câmera travada no cara atirando, morro. É, parceiro, morreu todo mundo aqui. E não dá pra saber se o ping tá baixo ou alto? Então, mais isso ainda. É. Mas pra que que eles colocam isso? Justamente pra você não saber que o servidor é uma merda. É. Sentido. Olha! É só um hit. Sem margem pra erro. É vencer ou recuar. Acabaram de tomar o setor. Como disse mesmo, né? Isso aqui tá uma porra. Muitos setores vermelhos. Temos que recuperar todos. O BF4 tava bem melhor. O setor está sob controle inimigo. Mesma coisa de você apanhar, se não dá volta. Olha lá. Ei! Ô louco, mas da onde? Da onde que você. Poxa, eu não vi ninguém de repente morrer? Ai. Esse cara aí tá estranho, velho. Ele mal me viu já. Prá, morri. Ele matou eu e você, Duzão. É, então. Deixa, não me ajude. Essa arma aí que é muito fodida que ele tá usando? Filho. A não minha sei. Não mata. Parece uma submetralhadora ainda. Vou ver se eu tenho essa arma. Se eu tiver, eu vou usar. E parece que tá boa. É uma que parece ter uma boca meio esquisita. Aqui, ó. Achei. Vamos ver se ela mata tudo isso mesmo. Essa fumaça, velho. Atrapalha muito a visão. Temos a maioria dos setores sob nosso controle. Bom trabalho. A maioria dos setores está sob nosso controle. Ai. Segura aí. Recarregando. Tá bom. Forças. Mano, eu vou finalizar aqui. Não vamos vencer essa. Vou jantar agora, velho. Porque senão eu não aguento, não. Beleza? Galera, não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e dar like no vídeo pra poder fortalecer, beleza? Pra você que tá assistindo ao vivo aqui, muito obrigado pela presença aqui todos, beleza? Então, tamo junto, galera. Fica com Deus. Até a próxima. Falou! Até mais, Duzão. Falou! Fui! Amanhã tem mais live, tá? Partimos!